E a homenagem que os netos da senhora, Deus, todo mundo preparou com todo carinho para vocês. Toma aqui, ó, vem pra filmar aqui, filma aí. A Brasileira está animada já, primeiro a chegar. Tá filmando, deixa só falta o seu Clério. Aí, chegou! Agora a festa vai começar, hein?